Confira agora a clínica de beisebol no Bunkyo, ali na Vargem Grande, onde treina o time de beisebol, as equipes de beisebol de São José dos Campos. Um trabalho muito bom, um trabalho campeão. Confira. Los últimos tiempos me he dedicado a la parte física, ¿no? Y a acondicionamiento de los jugadores, ¿no? Y dentro de mi filosofía, la formación de nuestros atletas, de nuestras crianzas, de manera integral, para la vida. El béisbol es una gran herramienta en ese aspecto, porque él reúne una serie de reglamentaciones que hace con que el menino, a través de la práctica del yoga, cumplimente esa regla y va formando un sentido de responsabilidad para toda la actividad de la vida. Tenemos esa oportunidad de traer los mejores técnicos en términos de categoría de base. Entonces, a través de la Confederación Brasileira de Béisbol y Softball y el nuestro departamento de béisbol, fue feito ese acerto para que en 2 días tenhamos essa base do beisebol transmitida às nossas crianças e os nossos técnicos também. É uma iniciativa que a gente estava planejando há um bom tempo para as nossas crianças. Nós temos aqui a categoria de base, de 6 a 12 anos. E a intenção nesses 2 dias é fazer uma clínica com as crianças, com esses senseis. E além disso, eles vão também conversar com os pais e com os nossos senseis, né? Os pais são figura importante nessa categoria para trazer as crianças até o campo e incentivar no esporte. A Confederação Brasileira de Beisebol tem um lado extremamente importante dentro do esporte, é que a base da seleção brasileira tem que ser bem feita para que possamos ter no futuro grandes jogadores e grandes seleções para poder disputar de igual para igual com as maiores equipes do mundo. A formação é extremamente importante, de muita grandeza, porque a cada ano que passa a gente sente a necessidade que as crianças de hoje têm que ter formação. Se não há formação, não tem esporte, não tem estudo, não tem nada. Esse ano nós estamos com um projeto social, nós estamos aqui com mais da metade das crianças, são crianças carentes, né, de áreas sociais aí. E o intuito é isso, né, a formação do cidadão e, por que não, também montar times competitivos, né? Ano passado nós colocamos 4 crianças na seleção brasileira, 2 na categoria pré-infantil, 1 no infantil e 1 no júnior. Então, e um sensei também na categoria infantil, foi disputar o Mundial no Japão. Então é isso, é formar a criança, formar o cidadão com um pouco de esporte e competitividade também. Na sequência, Futebol Society aqui no Esporte 10.